Bem, pessoal, o OMS fez duras críticas à política da China do Covid-0, que está acontecendo lá, lockdown, cidades todas fechadas, com milhões de habitantes, mais de 20 milhões de habitantes, né? Pequim é a capital, né? Xangai que está acontecendo isso. Pequim, além dos testes em massas, que aí a OMS não criticou, as políticas de lockdown e de tentar conter para ficar Covid-0. Política de saúde, o nome que a China tem usado é Covid-0. Ela usa meio que uma coisa de campanhas, é aqui vai ser diferente, aqui a gente vai conseguir conter. Mas o que o OMS falou e tem criticado isso é que diz que é inviável, não há possibilidade de se ficar fechando, de não ter atividade da população, com a população vacinada, com a redução de mortalidade desse grupo que já está protegido, tudo isso, e realmente o impacto é muito grande. É a primeira vez que eu vejo a OMS, né, não sei se teve outras, né, criticar políticas rígidas de controle, né? Porque a China, né, como ela fez essa política gira, a ideia dela é que não tem Covid lá. Então começa a aumentar o caso, eles vão e agem de forma dura, lockdown, né, controle, controle de circulação de pessoas e tal. E o OMS agora, pela primeira vez, fala que não. Ou seja, né, lembra tudo que o Brasil fez de forma adequada, Europa, Estados Unidos, tirou as medidas, restrição, a gente vai conviver com o vírus circulando, vacina a população, dá a dose de reforço, né? Mas agora, cada vez mais distante, aquela política mais austera de lockdown, tudo isso, tá bom? Espero que tenha ajudado. Óbvio, o vírus mudou, tá menos grave, uma série de coisas, né? Lá atrás ninguém questionou, com razão, né? Era o momento que a gente tinha para fazer, mas agora com as informações, mutação viral, com a vacinação, a política vai ser diferente. Acredito que a China vai perceber também, vai mudar essa política de Covid-0, tá bom? Espero ter ajudado. Abraço.